Bom, pessoal, dessa vez, Toquinho e Vinícius, regra 3, espero que vocês curtam o arranjo. Continue se inscrevendo, dando seu joinha, compartilhando, vai fazer muito bem para mim. Vamos chegar a 500, espero até o final do ano chegar em 500 inscritos. Conto com vocês. Grande beijo, até a próxima.